Ano passado, TEDxAruba estava um êxito rotundo. Nós estava tendo tremendo speakers, não com bingo, não tópico, não ideia, não novo. O tema de aqui está what if. What if está uma pergunta a abrir, que está radicalmente shake up o status quo na área de tech education and design. Por exemplo, what if we change the concept of our education? What if everything is possible and the only limitation is our mind? What if time did not exist? What if? Two words with endless possibilities. Nosso evento trabalha na Casa e Cultura aqui e register riba nosso website, tedxaruba.com. Nosso evento trabalha via aqui durante o dia e não à noite. Também reserve the date, nós estamos guardando na TEDx.